Olá a todos, conexão de todo mundo estável? Claro que sim! Sim! Boas aulas! O assunto que não sai da cabeça de pais, alunos e professores. As escolas estão preparadas? As crianças estão empolgadas? Eu, nem um pouco! Enfim! Ninguém sabe o que vai acontecer. Eu só sei que é isso que você vai ver aqui, no Jornalzinho de hoje. Bom dia! Olá! O assunto do momento é: as crianças voltam para a escola ou as aulas virtuais vão continuar? As crianças querem férias permanentes. Os professores querem sumir. E os pais não sabem o que querem. E para falar um pouco mais sobre isso, temos os comentaristas mais renomados da TVzinho: Prof. Théo Sabichão e Doutora Mari Balanço. Epa! Eu ouvi balanço. Eu acho que eu vou voltar com a aula de balé ou hip hop. Porque eu acho ótimo, porque a gente... Olha, só um minutinho. A gente tá falando sobre voltar às aulas. Então a gente tá falando sobre livros. Livros de português, livros de matemática, de história, de geografia, sobre estudar. Ai, Sabichão, meu Deus. Você tá querendo dizer que a dança não é importante? Olha, quando eu estava na escola de jazz contemporâneo do esqueleto mole, eu aprendi que é muito importante... Ô, doutora Mari Balanço, você me conhece muito bem. Você sabe que eu sou super a favor dos estudos. Nossa, então... me perdi aqui. O que que eles estão falando mesmo, Rihanna? Eita, Lele! Você é apresentadora, tem que prestar mais atenção. Ah! Imagina essa menina na aula online. Prof. Théo, continue. Bom, estudar é muito importante porque deixa você inteligente. Por exemplo, alguém sabe pra que serve a sobrancelha? Tá vendo como estudar é importante? Bom, a sobrancelha serve pra evitar que o suor caia em nossos olhos. Ah, tá! Agora eu entendi! Eu achava que era pra ajudar a fazer as caretas! Doutora Balanço, Marieta Lelê, por favor! Ah, Rihanna, sim! Eu não achei a mínima graça. Gente, foco, por favor. Vamos ver por onde anda o nosso repórter Franzé Surlé. Estou aqui diretamente do sol escaldante de Ribeirão Preto. Não consigo nem deixar o olho aberto muito pra saber o que as crianças estão achando da volta às aulas. Então vamos comigo. Ai, minha bunda. Parabéns, por que a sua bunda tá doendo? Porque eu fiquei sentada a manhã inteira por causa da bendita da aula online. Que bom que você tocou nesse assunto, porque o nosso primeiro assunto é aula! Tá animado com a volta às aulas? O que, que é a matéria que você gostava mais? Ou que você gosta mais? De português. Matemática. Então quanto é que é 2 mais 2? 4. E 4 mais 4? 8. De português? É, então vamos ver se você sabe esse poema. Rosas são vermelhas, violetas são... Colorei. São flores! Ela está absolutamente coberta de razão. E quem disser que está errado, está mentindo. 325 vezes 227. Meu Deus. É, não era matemática? Alguém está faltando na aula. Mentira, eu ainda estou aprendendo ainda as coisas lá. Qual que é a raiz quadrada de 3? 9. Gente, eu estou aqui com um gênio da matemática, muito avançada a verdade dela, e não foi combinada essa resposta, hein, gente, arrasou. Qual que é a raiz quadrada de 3? Ainda não estudei isso. Vamos combinar de novo, aí você fala 9, tá? 3 mais 10 é 20, 20 mais 20 é 40, 40 mais 40 é 80, 80 mais 80 é 160. 160 mais 160 é? 620? 320! O menino sabe tudo, não foi combinado, hein? É, o que, que não pode faltar na sua lancheira? Meu lanche. Se eu abrisse minha lancheira e não tivesse meu lanche, eu ia ficar muito decepcionado. O que, que não pode faltar na sua lancheira? Bisnaguinha com um dia de pão. Bisnaguinha com um dia de pão. Excelente, eu também adoro bisnaguinha com um dia de pão. Banana.
Eu quero ver se você pode mostrar pro pessoal de casa como que você pode desviar de algum amigo que tá vindo te abraçar. Ô, Ed, quanto tempo, cara! Vamos! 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 Vai lá, aê! Arrasou! Então agora eu quero voltar é diretamente pro estúdio. Eu fui Franzé Chulé, o repórter que sempre, sempre lava o pé. Mandou bem, hein, Franzé Chulé? Se quiser ver a reportagem completa, é só entrar lá no Instagram da TVZim. Pensam que acabou? As nossas celebridades também vão falar o que acham desse assunto. Eu acho que a lembrança que eu mais gosto da escola era quando tinha as apresentações ou então quando tinha alguns eventos que envolvia toda a família. Mas principalmente estar com os amigos, com os professores. Quando a gente trocava uma ideia, eu acho que a melhor lembrança que a gente tem da escola é a interação com os nossos amigos. O maior perrengue que eu já passei foi o dia que eu estudei pra prova errada. Vê se pode. E eu tava indo atrasada pra sala de artes e eu acabei errando a sala. E eu entrei numa sala que tava tendo uma apresentação de teatro que valia nota. E daí, pra eles não perderem nota, eu acabei participando da cena e no final fui aplaudida. Foi muito engraçado. Nossa, as aulas presenciais são tão melhores! Porque você tira a dúvida ali na hora, você consegue resolver algum erro, alguma coisa que tá acontecendo junto com o professor do seu lado. Tem aula presencial com contato humano, nossa, era tão melhor! E vamos ver a reportagem da nossa lunática repórter lá na Lua! Então vamos falar do tempo. Galerinha do Rio de Janeiro, hoje meu tablet, 256 GB, estava mostrando que ia fazer sol. Mas como vocês podem ver, o tempo já começou a mudar. E eu avisei que isso iria acontecer. Então vocês devem estar se perguntando, Alana, como você sabia que isso ia acontecer? É que eu sou mega conectada com o universo, com a natureza. E também eu tive um sonho essa noite, sabe? Uma coisa meio let it go, brincando na neve, sentindo aquele friozinho. E vocês sabem, quando a Alana sonha com friozinho, já pega um casaquinho. Agora, pra São Paulo, eu acho que... Ai! Como assim? Aqui não é... Não é promoção pra garota do tempo? Ah, não. Volta às aulas. O governador voltou atrás com a volta do Volta às Aulas. Segundo o representante do Sindicato dos Professores, primeiro os professores precisam voltar para aulas de informática para aprender a lidar com a tecnologia para aula remota. Mas eles não podem voltar porque os professores de informática não voltaram porque as aulas não voltaram. Ainda questionado sobre a opinião da comunidade, alguns dizem quero, outros dizem espero. Mas esperar requer paciência, paciência requer experiência, experiência requer dar a volta por cima de todas as voltas que a vida dá. Uma dificuldade com a comunicação, mas agradecemos a sua participação de qualquer forma. Eu adoro as reportagens da repórter lá na Lua, sou a minha cara. Antes de acabar, queria ouvir a opinião da doutora Mari Balanço. Ah, eu... Vocês deveriam querer saber a minha opinião, porque eu sou o único inteligente que se dedica aos livros aqui. Livros. Vocês precisam de livros. Eu sei, mas o que eu posso fazer se eu gosto de estudar? Mas eu amo dançar. Dançar é super primitivo. Os povos indígenas sempre dançaram para celebrar a chuva, o sol, a comida, o plantio e... Licença, por favor, que eu vou ter que ir para minha aula online.